creepypasta mais zoada. Sempre aparece esse moleque falando: isso não é creepypasta não. Então pra você, moleque, que eu tenho a vontade de largar uma bomba no computador. Creepypasta é uma espécie de lenda que dependeu do público na internet pra disseminar informação. Então se não tá no jogo, se tiver um moleque que falaram que ele escreveu até os bagulhos lá no computador dele, tipo o leak, que não tem no jogo, não tá catalogado no jogo. Então se não tá, e tem os moleques que falaram que viram, isso já se torna uma lenda. Então pra mim a creepypasta mais zoada é esse leak, moleque. Parece o Pablo Vittar querendo se fantasiar de Michael Myers. Passou maquiagem no bagulho e vestiu roupa de mendigo. É zoado essa creepypasta, vai. Parece um mímico falido. E pra mim tudo começou quando teve um jogador sueco dizendo que, querendo avisar, né, a produção aí do jogo, que tinha acontecido um erro no computador dele, que ele tinha visto essa criatura aí. Aí de repente veio um e-mail pra ele dizendo: eu não sou um erro. Tá vendo, molecada? Isso que dá ficar baixando o jogo em site pirata. Ou deixar tua avó abrir teu e-mail e abrir corrente da igreja. As informações iniciais são as seguintes. O leak aparece aí quando tem uma cruz, um buraco de uma cruz no chão. Quero assustar mais do que a freira no Invocação do Mal 2. Ainda tem a história do jogador canadense que foi morto com um tapa dentro do jogo e depois se deparou com a mensagem: eu sou o leak. O bicho ficou tão traumatizado com o e-mail do sueco que agora deixou a assinatura dele pra mostrar que ele existe mesmo, que ele não é um erro, e decidiu matar todo mundo. Creepypasta mimada. Virou vilão porque foi vítima do players, secando a sua existência. Daqui a pouco tá manifestando na Paulista com uma placa escrita: eu não sou um erro. E tem mais, ficou tão revoltado que depois ele invadiu um computador de um moleque, fez o PC dele dar erro sozinho. Aí quando o cara reiniciou, a foto do leak tava de plano de fundo. Me lembra até a época que eu deixava meu Facebook aberto na casa dos meus amigos e ia no banheiro. Quando eu voltava, tava a foto do Pablo Vittar. Beleza, leak agora tá trollando o jogador pelo Hamas. Se tu pegou o jogo pirata e tá jogando com teus amigos pelo Hamas, prepare que o leak tá chegando. Essa creepypasta ficou tão chateada, cara, tadinha, que chamou ele de erro, que agora tá querendo provar a sua existência. Agora, por que a cruz? Não sei, ninguém sabe. Só que esse mendigo com máscara do Michael Myers maquiada, que apareceu o anticristo. Agora, Herobrine. Essa é uma creepypasta maneira. Mas, na moral, onde tá o sentido desse bicho, velho? Que criador é tão perturbado a ponto de fazer uma homenagem ao seu irmão morto, colocando ele como uma criatura no seu jogo a qual ele é um vilão? O irmão deve ter espancado muito ele quando era moleque. Não deve ter deixado ele jogar no Mega Drive. Meu irmão morreu afogado. Ele merece uma homenagem. E eu tenho uma ótima ideia. Vou colocar ele morto com os olhos brancos matando todo mundo nos jogos. Homenagem não foi. Deve ter sido o leak trolando o Note, criador do Minecraft. Aí o leak acertou. Agora é creepypasta. Agora tem uma parada, galera. Se você tem como abrir o Google agora, escreve aí Translate Google, que é Google Tradutor, e escreve assim: Hero, aperta a barra de espaço, Brine. Se na tradução pra português não ficar separado, meu amigo, Herobrine tá te olhando. Prepara. Você tá sendo observado. O Herobrine tem até um pouco mais de sentido, né, cara? Porque podem falar que ele foi uma alma penada do irmão do Note, que apareceu no jogo e começou a infernizar todo mundo. Aí faz até um pouco mais de sentido. Até um pouco mais maneiro aí do que o leak. Porque, inclusive, o Herobrine é tipo uma versão morta aí do Steve, né? Aí podem falar: não, o Steve é o Note. E o Herobrine, como era irmão dele, eles são parecidos. Então ele tá com olho branco e começou a matar todo mundo. E o maneiro é que sempre que tem uma atualização aí no jogo, aparece lá que o Herobrine foi removido. Então o bagulho é brabo mesmo, porque sempre que tentam remover esse capiroto 7 pele aí do jogo, o bicho volta. Isso sim é creepypasta. O leak nem tentaram remover. Não faz diferença. Não tem impacto, seu bosta. Aí daqui a pouco o leak aparece aqui e invade meu computador pelo Hamas. Sorte que eu não uso mais o Hamas. Creepypasta já foi mais levado a sério, né? Na época lá do Slenderman, por exemplo, Siren Head. Inclusive o Slenderman foi a primeira creepypasta aí que surgiu, né? Se eu não me engano, eu não tenho certeza, vocês me confirmam aí. Acho que foi em 2009. Que aí o bagulho foi doido e começou a aparecer umas imagens de umas fotos velhas aí que tinha uma sombra no fundo. Parecia ser o Slenderman mesmo, né? E não foi só uma pessoa que mandou isso não, mano. Foram várias. Nisso que começou até esse termo aí de creepypasta também. E até o Cartoon Cat é uma creepypasta maneira, cara. Quando eu olhei pela primeira vez, parecia um bagulho meio ridículo. Pô, um gato de cartoon antigo, cara. Qual a graça desse personagem, que bagulho ridículo. Mas depois que eu comecei a ver umas fotos dele aplicadas, tipo, em imagem real, aí eu achei maneiro, pô. Aí o trabalho fica caprichado. Se eu visse aquele bagulho aqui no quarto, meu irmão, eu ia ficar desesperado. Ia chamar o leak. Dificilmente tem gente aí que curte creepypasta, mas não curte o Cartoon Cat. Eu acho ele iradíssimo. Queria até atacar ele no torneio Beyonder em 3D. Só tem que ver algum personagem que vai aguentar peitar ele, né, velho? As creepypastas chegaram a um nível tão zoado que até o Lula Molusco já virou creepypasta, cara. Eles disseminam umas ideias aí que, pô, Trevor Henderson, salva nós, mano. As melhores creepypastas são a do Trevor. Isso é fato.
Pra quem não sabe quem é o Trevor, esse é o cara que criou várias creepypastas. Tipo o Void Nugget, que é considerado uma das creepypastas mais fortes. Ele pode até atravessar um buraco negro ficando intangível, véio. Ou ficar pequeno a um nível tão microatômico das petecas micuim pequenininho, que ele atravessa o buraco negro. E molecada, o Siren Head é um que teve um reforço muito grande em 2012. Vocês lembram, né, velho? Quer dizer, nem todo mundo deve lembrar porque deviam ser muito pequenos. Mas nessa época teve uns sons sinistros pelo céu. Isso é extremamente improvável que tenha sido um trovão. Na Europa e nas Américas. E aí vieram várias teorias. O Siren Head foi muito reforçado aí, depois que rolou esses sons de novo, que eu não sei quando foi, só falaram que rolou de novo. Então essa é uma creepypasta braba, cara, da hora mesmo. E as imagens do Siren Head aplicadas na realidade, muitas dessas creepypastas têm o nosso respeito, velho. Mas eu quero que vocês façam o seguinte, comentem aí quais são as creepypastas que vocês acham mais ridículas. Eu tenho certeza que vai ter muita. Eles chegaram a um ponto que transformaram tudo que é personagem de jogo em creepypasta. Zelda virou creepypasta, Mario teve creepypasta também, Sonic virou lá o Sonic XE, mas Sonic XE é maneiro, bicho, brabo. O joguinho dele lá também, meu irmão, sinistro. Agora Leak, velho, esse personagem com essa máscara do Michael Myers maquiada, velho, tá de sacanagem. Mas tudo bem, eu respeito vocês aí que gostam. Se quiserem que eu coloque ele no torneio Beyond, eu vou colocar também, moleque. Então é isso, galera, eu vou ficando por aqui hoje. Muito obrigado a todos que estiveram até aqui. Lembrem-se de ativar as notificações e até o próximo vídeo. Valeu, galera!